fora. Ó, Ganei. Só que para fora, porque o bar estava a ter muito bocado aí. Não sabes de mim? Pois está tudo para fora. É, está para fora, não vai para tudo. Ó, e essa sabes bem, não? É só. Pois está para fora. Tens de fazer montar a cara de terra aí. Ninguém tens de cara de terra aí, vê não? Estava a ocupar o dia, estava com thank you.
Foi boa. É nóis. Já estava a ver que não foi boa. Eu derrubei a marra.